papelão que lava a carinha com água e sabão. PimPom é um boneco feito de papelão que lava a carinha com água e sabão. Penteia o cabelo com pente de marfim e se dá uns puxões, não chora assim assim. O babador, pois come com cuidado, que é feito com amor. PimPom toma sua sopa e não suja o babador, pois come com cuidado, que é feito com amor. Estrelas começam a...